Oi, gente! Hoje é vlog de novo. Continuo na saga da rinoplastia. Hoje é dia. Não sei que dia que é hoje. Hoje é 6 de janeiro. Estamos completando aí 10 dias de rinoplastia, né? Vocês viram aí imagens fortes, né? Que eu mostrei no último vlog, né? E eu vou explicar pra vocês melhor o que aconteceu até aqui. Alguns pontos do meu nariz abriu, tá? Tanto desse lado aqui, que foi o lado que mais abriu. Quanto desse lado daqui também abriu um pouquinho, tá? Cicatrização ali ficou um pouco mais complicada. E foi necessário o médico fazer alguns ajustes, algumas coisas ali, pra gente ter um resultado melhor, porque realmente tava ali bem torto e bem estranho, né? Com aquele problema. E aí ele começou a mexer no meu nariz. Me mostrou como que tava, falou que realmente tava ali com um probleminha, que tinha aberto os pontos, que a gente ia ter que resolver aquilo e não sei o quê, mas que ele ia ver como que ele ia resolver da melhor forma, porque não podia estar inflamado, né? Logo no começo ele falou que ia ver se tava inflamado ou não, se dava para dar os pontos, ou se ia ter que esperar toda a cicatrização, aí depois dar os pontos, que seria assim um terrível para mim, né? Que atrasaria e muitos resultados, né? Da minha cirurgia. Mas aí o que aconteceu foi que ele mexeu. Tirou a tala, né? Mexeu, tirou os tampões, né? Que eu tava também no nariz. Tirou tudo do meu nariz. Mostrou o nariz, como ficou e tal. Foi um pouco difícil de ver e visualizar, porque, né, tinha um ponto aberto, né? Então isso tava fazendo uma diferença bem grande entre uma narina e outra, né? Falou: tá bom, então eu vou aplicar anestesia e vou dar os pontos aqui, né? Tipo, como se fosse uma cirurgiazinha mesmo, né? Ali dar os pontos e tal. Eu suei frio, muito. Suei muito frio. Ele primeiro aplicou anestesia, né, no local. Aí quando ele aplicou anestesia, pegou uma veia, né? O nariz é um local que tem muitas veias, né? E aí começou a sangrar, sangrar, sangrar muito. Aí ele falou: não, fica calma, né? Nesse momento, assim, eu quase desmaiei, comecei a ver tudo girando e tal, assim, falei: meu Deus, eu vou desmaiar, não é possível. E aí ele foi, colocou um paninho, né, na minha cara e foi mexendo ali, foi dando os pontos que precisava, né? Eu pedi pro Lucas segurar a minha mão, porque eu tava assim, suando frio, a minha mão tava gelada, eu tava gelada, tipo, a minha alma tava gelada, tudo em mim tava, sabe, gelado, sei lá. E começou até a tremer um pouco assim com a câmera e tal. É tudo que dá pra ver, né? Daí ele parou de gravar, sentou. Aí o médico falou: você tá bem? Você tá passando bem? Só que, gente, coitado do médico, ele tava, tipo, me atendendo, né? Fazendo ali, tipo, como se fosse uma microcirurgia ali no meu nariz na hora. E o Lucas começa a passar mal. E aí ele sentou, tal, ficou sem olhar, né, o que o médico tava fazendo. E aí ele melhorou e deu tudo certo. Aí eu saí de lá e deu tudo certo. Mas confesso que foi um pouco traumático para mim, né, passar por tudo isso. Então, ó, o que o médico falou que eu tenho que fazer é pôr o dedo assim e ficar uns 5 segundos segurando. Agora, nesse período de cicatrização, fazer isso bastante vezes ao dia. De leve, mas fazer, sabe? Pra ver se ele vai cicatrizando mais pro lado correto, sabe? E tanto também que o médico colocou, vocês podem ver, uma fita, né? Essa fita um pouco mais puxando pra cá, pra ver se meu nariz realmente cicatriza mais no lado certinho, sabe? Mas é isso, né, gente? Cicatrização é um negócio complexo. Cada corpo cicatriza de uma forma. Isso é uma coisa que a gente realmente não tem controle, né? A gente pode tentar várias coisas pra melhorar. Podia ter controle se esse lado ia cicatrizar antes desse, ou se esse ia cicatrizar antes desse. Que foi, acho que o que aconteceu. Esse lado cicatrizou antes desse daqui. E aí foi isso, gente. No final das contas, eu levei pontos aqui. E também aqui, o médico também deu um ponto aqui. E aqui, acho que ele deu uns 3 pontos, tá? Então, complicações aí de cirurgia que acontece, né? Quando a gente faz uma cirurgia, a gente tem que saber que a gente pode passar por essa situação. E é isso aí. Hoje é um novo dia, né? O nariz é outro, sabe? É um nariz com muito mais estrutura, muito mais bonito, que me dá um ar muito mais delicado, sabe? E aí, eu tô muito, muito, muito feliz com o meu nariz, apesar de não ter certeza ainda de como ele vai ficar, né? Porque isso mesmo só vai ter certeza depois de um ano, mas por enquanto é isso. Então, o médico fez alguns pontos, né? Então, claro, eu vou ter que ficar essa semana com esses pontos e fazer o retorno novamente com ele, onde ele vai tirar esses pontos e aí ele vai tirar também essa parte. Então, aí, a partir disso, a gente vai conseguir ter uma noção
melhor, né, de como realmente tá ficando o nariz. Vai acontecer esse dia aí, eu estou ansiosa por esse momento. Então agora eu vou gravar um vídeo pra vocês aqui, eu tô até com meu setup todo montado. Olha aqui, ó, setup todo montado pra gravar vídeo pra vocês. Vamos lá, né? O Giovanni me pôs pra trabalhar, falou, Carolina, qual que é o vídeo de domingo? Eu, ai meu Deus, eu não sei que vídeo gravar. E agora eu vou dar um jeito aqui de gravar alguma coisa, porque senão o Giovanni vai falar, cadê o vídeo, Carolina? E vocês também, né? Agora, meu Deus do céu, muitas cobranças. Mas é isso aí. Oi, gente, eu tô colocando um lookinho pra me arrumar. Vou tentar também fazer uma makezinha. Pela primeira vez eu vou jantar no restaurante depois da cirurgia, né? Porque eu tô me sentindo um pouco melhor. Eu não tô mais com tanta dor, tô com facilidade, assim, não tô mais com tanta dificuldade de mover, de me mexer, sabe? A costela é uma das coisas que mais dói, tá? Claro que eu ainda não posso, tipo, ficar fazendo muita coisa, saindo muito e tal. É recuperação, cirurgia é algo sério, demora. Não é algo que você fez, pronto, acabou, passou, não. É um negócio que demora a recuperação e tudo. Eu tô respeitando bastante meu corpo. Se você for fazer essa cirurgia, né, também, se você quer fazer a rinoplastia, você saiba que você vai ter que respeitar muito seu corpo, né? Eu dei até uma dormidinha aqui hoje à tarde, porque eu tava cansada, ontem eu não dormi muito bem. Eu tô querendo ficar boa logo pra voltar, né, com os conteúdos e com as coisas que eu tenho que produzir pra vocês também, né? Mas eu também sei que não tem jeito, tem que esperar. Aqui eu acho que tá começando a melhorar um pouquinho, aos pouquinhos. Vai melhorando bem aos pouquinhos, mas agora eu vou fazer uma maquiagenzinha pra ficar um pouquinho mais bonitinha, pra não assustar o pessoal no restaurante. E aí, sair um pouquinho de casa, que eu também já tô bem entediada, bem assim, nossa, não aguento mais, sabe, ficar só dentro de casa, então... Mas de resultado, eu tô assim, cada dia que passa, mais feliz com o resultado. Olha de ladinho. Gente, que lindo de lado. Que eu não passei, né? Porque ainda tá com um ponto e tal. Então não vou passar maquiagem ali. Até porque eu não tô podendo, tipo, lavar o rosto, né? Então depois pra tirar a make fica muito difícil. Mas, ai, sei lá, já me sinto muito melhor, sabe? Mil vezes melhor. Aí eu tava separando as makes aqui e tal. Olha só o tanto de make que eu trouxe pra cá. Sombra, batom, lápis de sobrancelha, gente, olha o tanto de base, quem precisa de tanta base? Tudo bem que eu comprei algumas aqui, essa daqui, eu comprei aqui, essa daqui eu trouxe para gravar vídeo, mas olha o tanto de base que eu trouxe, esse aqui é iluminador, muita coisa pra, tipo, tá andando com tudo isso, os corretivos também, mas é tão difícil escolher o que trazer, quem é assim também? Hoje é dia 8, está completando 12 dias, eu já fiz make, continuo roxa e fica mil vezes melhor, né? Meu cabelo tá bem oleoso, preciso lavar, mas amanhã eu marquei salão, então não vou lavar hoje. Fiz o truque da trancinha e do penteado, então é assim que eu estou, cada dia é melhor. Continuo fazendo o exercício que ele falou de pressionar aqui, contar até 10 para ver se o nariz vai cicatrizando um pouquinho mais reto, porque ele tá um pouquinho mais para lá, mas é pouquinha coisa, eu acho. Também tem um pouquinho de diferença das narinas. Eu ainda sinto essa parte aqui, ó, mais inchada. E o que eu tô fazendo para tentar amenizar isso e ter uma cicatrização muito boa e tal, é tomar muita água. Então eu tô tomando muita água mesmo, pra poder manter a pele bem hidratada, pra gente poder ter aí uma cicatrização melhor. Eu tenho que tomar pelo menos 2 litros de água por dia, e é isso que eu tô fazendo. É como se fosse uma alimentação low carb, acho que seria o melhor, só que sem também lactose, né? Tudo que for inflamatório, nem pensar. Então, o que é inflamatório seria açúcar, trigo e lactose, né? Sempre tem coisas, assim, várias comidas que eu tenho vontade de comer, que eu não como lá em Berlim, então eu venho pra cá, eu quero comer todas as comidas que eu gosto e tal. Esse aí é um problema que não tá sendo resolvido. Mas é isso.
Mas eu tô tentando compensar com a água. Oi, gente! Hoje estamos no dia 10 de janeiro, completando 14 dias, eu acho. Isso mesmo, 14 dias. E estou aqui de pijaminha. Acordei faz pouco tempo. Ontem eu fiquei muito triste, porque comecei a ver que tava abrindo novamente. Aí eu mandei mensagem pro médico, falei: doutor, olha, tô achando que tá abrindo novamente, né? O que que a gente pode fazer e tal. E aí ele me tranquilizou, falou pra eu ficar calma. Acontece que isso significa, assim, que eu tô tendo um pouquinho de dificuldade de cicatrização. E aí eu perguntei pra ele o que que eu posso fazer, né? Pra ajudar na cicatrização, pra evitar que aconteça isso. Não tem muito o que eu fazer, né? A pele da gente, ela meio que tem, assim, a vida própria, né? Tem que esperar, não tem jeito. Só que isso vai atrasar o processo de cicatrização, então vai demorar mais pra ficar pronto, né, o nariz. Então, também, uma coisa que eu fico pensando, né, gente, é que vai demorar mais pra eu poder voltar a gravar vídeo pra vocês, de resenha e tal. Isso me deixa muito triste também, né? Porque eu gosto muito de fazer isso. E eu sei que quanto mais tempo ficar abertinho aqui e cicatrizando e tal, e o processo de cicatrização for mais lento, quanto mais lento, mais tempo eu vou precisar de repouso e menos eu vou poder, tipo assim, de fazer maquiagem completa, sabe? Eu acho que eu subestimei, sabe? Eu achei assim, 15 dias eu já vou estar ótima, eu já vou poder tirar isso aqui, aí eu já vou gravar vídeo e não sei o que, e tarará. E não é assim, demora, não é um negócio assim do dia pra noite, né? Mas o que aconteceu? Ontem eu fui no cabeleireiro, cortei o cabelo, queria muito cortar, assim, franja, já fazia um tempo. E agora eu cortei. E o médico também me passou alguns medicamentos, né? E aí o médico me passou essa pomada pra passar aqui pra ajudar. E aí hoje cedo já acordou melhor, eu achei. Então eu tô feliz. Tô mais calma, né? Com esperança de que logo cicatrize 100% e eu possa estar mais livre pra fazer as minhas coisas, gravar vídeo pra vocês de resenha. Enquanto isso, gente, eu vou gravando o que dá pra eu gravar, tá? Espero que vocês tenham um pouco de paciência comigo e entendam, né, também que esse período é um período complicado, né? Mas que eu vou me dedicar pra não deixar o canal morrer, sabe? Não deixar sem vídeo. Eu vou tentar pensar opções e coisas que eu posso fazer, gravar. E também, se vocês tiverem ideias e coisas que vocês quiserem, né, saber e tal, me deixem aí nos comentários, que aí vocês me ajudam a ter ideias, porque às vezes é difícil ter ideia, viu? Muito vídeo, muita coisa. Então, ó, o médico passou esse daqui, que é um antibiótico, que é remédio mesmo, pra passar onde tava mais abertinho, pra poder ajudar a fechar. E aí ele me passou esse Cicaplast, que pra passar assim, nas cicatrizes, pra ela poder ficar mais hidratada e ela já, tipo assim, ir apagando, sabe, a cicatriz. E esse daqui, ele me passou pra passar com algodãozinho, ou com, tipo assim, cotonete, na cicatriz que tem casquinha, que seria mais aqui na da costela, tá? Pra poder ir hidratando e a casquinha ir caindo. Dando uma update pra vocês, pra vocês saberem o que tá acontecendo. E é isto, gente. Daqui a pouco eu volto pra mostrar meu cabelo. Olha aí, gente. Meu cabelo novo. Olha que linda essa franja. Acabei de gravar um vídeo pra vocês. E é assim que eu tô, ó, arrumadinha, ó. Gostaram do meu cabelo novo? Hoje é dia 11 de janeiro e está completando 15 dias que eu fiz a cirurgia. Estou maquiada, né? Porque eu não sou obrigada a nada. Mas eu continuo um pouco roxa aqui, ó. Mesmo maquiada dá pra vocês verem, que eu já tô no final do dia. Eu tava quase esquecendo de gravar esse vídeo pra vocês. Ó, aqui também. Hoje eu fiquei um pouquinho triste. Até chorei. Porque, como vocês podem ver, ó, aqui, o meu ponto tá um pouco mais aberto. O médico me passou um antibiótico pra ir passando aqui no nariz e eu tô passando. Mas a minha recuperação, minha cicatrização nesse ponto tá bem ruim, né? Então, isso é um ponto bem negativo, porque já fazem 15 dias de cirurgia, então já era pra estar mais cicatrizado assim por fora, né? Claro que a cicatrização interna demora um pouco mais. Ah, gente, eu não esperava que fosse acontecer isso, né? Eu esperava, por exemplo, que eu podia ficar inchada, bem inchada. Esperava também que eu podia ficar bem roxa,
e passar mais dias roxa, mas é uma coisa que eu nunca esperava, assim, era que, tipo, a um ponto ia abrir, e aí depois o médico ia fechar de novo, e aí mesmo ele fechando de novo, o ponto ia abrir de novo. Então, isso é uma coisa que eu não esperava. Claro que eu vejo que não é um problema enorme, porque tá pequeno, né? É um buraco pequeno, mas querendo ou não, é um buraco no meu rosto, né? Um buraquinho no meu rosto. É, então, é assim, eu me sinto um pouco preocupada, porque eu sei que eu tenho que cuidar muito, manter a minha mão muito limpa o tempo inteiro. Então, eu me preocupo de estar sempre lavando a minha mão. Tento não tocar no rosto. Eu tenho um pouco de medo de passar maquiagem e aí tá ali ou algo assim. Só que eu nunca tô passando aqui nessa região, né? Nunca passo, né, maquiagem aqui. Acho que, né, é a forma como eu tô encontrando também de não me sentir mal, porque, como eu já falei com vocês, maquiagem me faz me sentir bem comigo mesmo. Eu sinto assim, a minha autoestima fica melhor. Hoje amanhã é quinta, que é o dia que eu vou lá no consultório dele. Ele já disse, né, que eu tenho que ter paciência e esperar a cicatrização. Então, é isso. Tem que ter paciência. Oi, gente. Hoje é dia 12 de janeiro. 16 dias que eu fiz a cirurgia. Então, é assim que eu estou. Ó, se vocês conseguirem ver, tá um buraco mesmo ali, ó. Isso me preocupa muito. Tá cada dia mais próximo do dia de eu ir embora. Berlim, e aí eu fico com medo, porque eu não sei como que vai estar, se vai estar assim ainda, se já vai ter cicatrizado. Eu não sei se eu vou ter que adiar minha ida pra Berlim. Eu não sei o que eu vou ter que fazer, e isso me preocupa. Não vou dizer pra vocês que não me preocupa. O que me dá um pouco de esperança é que eu vejo que é um buraquinho bem pequeno. Então, eu acredito que não vai ficar tão diferente. Claro que, né, dá pra ver já a diferença entre as duas narinas. E um dos motivos, exatamente porque ela abriu, né? Então, isso tá me deixando bem preocupada. Porque eu achei, né, que indo lá no médico da última vez que eu fui, né, foi traumático e tudo, mas ele costurou. E eu achei que não ia voltar a abrir, mas voltou a abrir, né? Só que isso também é uma coisa que pode acontecer, né? E muitas das vezes a gente não tem aí muitos vídeos e muitas pessoas falando sobre isso. E é isso, gente. É um negocinho que pode parecer pequeno pra vocês, né? Tem risco de infecção, tem risco de contaminação. Amanhã é o meu retorno no médico, né? Seria o dia pra ele tirar os pontos que ele deu aqui. Não sei o que ele vai fazer, se ele vai tirar os pontos, se ele não vai. Essa é a minha atual situação e eu vou mantendo vocês atualizados. A gente vai ter que, tipo, voltar pro centro cirúrgico pra poder fazer essa partezinha de novo, tá? Então, eu tive esse probleminha de abrir. Hoje o médico, tipo, deu uma cutucadinha ali, mexeu, ele viu que tá, tipo, um pouquinho inflamado, então ele não tinha como mexer nisso hoje, porque poderia voltar a abrir novamente. E aí ele falou pra eu esperar mais alguns dias pra cicatrizar 100%, e aí a gente vai marcar um novo dia pra, tipo, a gente ir pro centro cirúrgico e ele fechar essa partezinha pra mim. E aí vai ficar ótimo, perfeito, tô confiante. Perfeito não, né? Perfeição não existe. Mas vai ficar, tipo, muito bom. Eu já tô bem feliz com o resultado. Se você ainda tem a questão do inchaço e tudo isso. E aí ele falou que é pra eu continuar fazendo isso daqui, que eu já mostrei pra vocês. Que é segurando assim por 10 segundos. Pra poder ir forçando pra cicatrizar. É mais retinho, ó, tá vendo como já muda? Mas é isso, então sigo com a minha recuperação. Eu vou ter que reagendar o meu voo pra Alemanha, pra eu poder ficar um pouco mais tranquila aqui. Então vou ter que ficar mais dias aqui no Brasil, porque eu quero me sentir mais segura, ter certeza de que aqui tá fechado, entendeu? 100% fechado e sem problema de abrir ou qualquer coisa, porque se abrir lá na Alemanha vai ser pior, porque daí eu vou ter que vir pra cá, tipo, do nada, e tipo, isso não vai ser legal, entendeu? Então eu prefiro ficar mais quietinha, né? Também são 10 horas de voo ou mais, então não tem por que eu ir 10 horas de voo e depois ter que voltar mais 10 horas de voo
à toa, né? Então seria muito desgaste pro meu corpo. Então vou ficar mais um tempo aqui no Brasil. Por enquanto é isso. Agora eu tô esperando pra fazer drenagem com a Débora. Desinchar um pouquinho o rosto, cuidar da cicatrização também. Vejo a hora de poder fazer uma make, fazer o contorno no nariz. Agora sim, gente, estou com uma tape que a Débora colocou aqui pra ajudar a segurar um pouco a questão do inchaço e também do roxinho que ainda tá. Eu vou ter que voltar pro centro cirúrgico mesmo, quarta-feira. Eu vou ter que adiar minha passagem pra Berlim, né? Já tá decidido isso, eu só vou ver como é que vai ser feito. Mas vou acabar esse vlog hoje, então espero que vocês tenham gostado do vlog até aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Vamos para os próximos capítulos. Vlog 3. Ativar, gente. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Segui a semana esperando a cicatrização e eu volto contando pra vocês tudo. O vlog vai continuar, gente, tá? O vlog vai continuar. Pra resumir, então é isso. Beijo, curte, comenta, compartilha e não se esquece de se inscrever no canal. Tchau!